contagem. Nem esperou a contagem apressada. Turizado, contagem regressiva. 3, 2, 1, lança! Muito aí, deu uma dançadinha, mas foi bem. Pressurizado! Um momento que tá passando um carro. Você tem chance de acertar um urubu lá em cima, tá vendo? Nota 10, acertar um urubu. Contagem regressiva! 3, 2, 1, lança! 3, 2, 1, lança! Uau, um voo muito estável. Pressurizado, contagem regressiva! 3, 2, 1, lança! Uau, muito bom! Um voo bem estável. Contagem regressiva! 3, 2, 1, lança! Ai. 3, 2, 1, lança! Uau, muito bom! Regressiva, 3, 2, 1, lança! Muito bom! Deitou um pouquinho para a direita. Contagem regressiva, 3, 2, 1, lança! Quase acertou o... 3, 2, 1, lança! Deu uma dançadinha, porque tá bem leve, mas foi longe. Contagem regressiva. 3, 2, 1, lança! Uau! Não girou nem um pouquinho. Contagem regressiva. 3, 2, 1, lança! Uau! Muito bom! Contagem regressiva, 3, 2, 1, lança! Muito bem! Aí foi bom! Ok, pressurizado, contagem regressiva, 3, 2, 1, lança! Uau! Aí, Bruna, muito bem! Contagem regressiva! 3, 2, 1, lança! É, dançou um pouquinho, isso freia ele. Contagem regressiva, não é para arrebentar, só dá um puxãozinho. 3, 2, 1, lança! Foi lá na lua! Pressurizado, contagem regressiva! 3, 2, 1, lança! Foi longe. Talvez tenha caído dentro. Contagem regressiva. 3, 2, 1, lança. Uau! Esse foi na lua. 5, 4, 3, 2, 1, lança. Uau! Muito bom. Contagem regressiva, 3, 2, 1, lança! Uau, um voo baixo demais! 3, 2, 1, lança! Uau, parece um míssil! Contagem regressiva, 3, 2, 1, lança! Uhul! Contagem regressiva, 3, 2, 1, lança! Uau! Não. Regressiva, 3, 2, 1, lança! Uhul! Soltou um bico. Pressurizado, contagem regressiva, 3, 2, 1, lança!